falar juntos para que muitos creiam. Esse é um convite que a igreja, nós estamos fazendo, para que você faça parte desse processo de crescimento, não somente da igreja, mas o seu crescimento. Por isso que nós estamos pensando sobre isso e por isso que pensamos, por exemplo, na semana passada, como promover o crescimento mútuo. Nessa quinta semana, nós vamos falar sobre algo que mexe com a gente a título de igreja, que tem a ver com serviço. Nós somos chamados para servir juntos. Nosso Deus nos chamou para que a gente, junto com outras pessoas, que a gente se coloque disponível para o trabalho. E quando eu falo sobre chamado, quando eu falo sobre essa voluntariedade, eu lembro de uma história quando eu servi ao quartel. Eu me lembro que quando eu entrei no quartel, primeiro ano, considerado recruta, teve um período, um momento em que um outro soldado estava precisando de doação de sangue para sua mãe. E ele então chegou até o comandante do batalhão, o comandante da companhia, e aí ele disse para o comandante da companhia: olha, eu estava precisando de pelo menos 15 doadores de sangue, porque minha mãe está precisando e onde ela está, o banco de sangue lá está com pouco sangue e precisa de doadores. O comandante da companhia, então, reuniu toda a tropa, cerca de 150 homens, e aí, então, eu, novo, sem ainda conhecer muito bem o que estava acontecendo, o comandante virou e perguntou quem poderia ser voluntário para doar sangue para a mãe daquele soldado. E aí eu reparei que eu e todos os outros que eram novos ali não levantamos a mão, e todo o restante levantou a mão. O comandante então mandou que todos abaixassem a mão e disse para a tropa e disse para nós que éramos novos: aqui no exército todos são voluntários. E a partir dessa expressão a gente entendeu que para qualquer coisa que perguntasse se havia voluntários, nós tínhamos que levantar as mãos. Eu aprendi isso no quartel e imagino, penso que isso serve para a vida cristã. Na vida cristã, nós não temos alguns privilegiados para servir e outros não. Não são alguns só chamados para servir e outros não são chamados. Na vida cristã, todos são voluntários ao serviço. O apóstolo Paulo vai dizer para o povo que vive em Gálatas, ele vai dizer algo muito legal, ele vai dizer o seguinte: porém vocês, irmãos, foram chamados para serem livres, mas não deixe que essa liberdade se torne uma desculpa para permitir que a natureza humana domine vocês. Pelo contrário, que o amor faça com que vocês sirvam uns aos outros. Esse texto, essa expressão de Paulo sobre o serviço, para mim é muito marcante. Mostra alguém que está dizendo claramente que não há um limite de gente para servir. Para mim, o serviço tem essa perspectiva do coração. Eu desejo servir. E eu não preciso de ninguém ao meu lado, num primeiro momento, para servir. Basta que eu me coloque disponível. Nesse texto, eu gostaria de fazer, pelo menos, duas observações que entendo serem interessantes para nós que fomos chamados para servir juntos. Primeira observação é que, quando a gente não quer servir, esse ato de não querer servir vai mais do nosso egoísmo. Nós não queremos nos colocar disponíveis. Por isso é que o apóstolo Paulo vai dizer: não usem a liberdade como desculpa para a natureza pecaminosa. Quer dizer, não usem da liberdade para os seus deleites, para os seus desejos, para as suas satisfações. Não pense somente em você. E eu penso que no ato de servir, necessariamente a gente pensa no outro. Quando a gente resolve servir, a gente está se colocando em disposição ao outro, para que o outro também se sinta bem, para que o outro também fique à vontade, para que o outro também desfrute. E cada vez que você vem, por exemplo, uma celebração de domingo aqui em nossa igreja, você vai perceber isso. Tem gente que está servindo tocando instrumento. Tem gente que está servindo na portaria, está ali recebendo você. Tem gente que está servindo você, introduzindo você ao ambiente de culto. Portanto, serviço nunca será um ato de egoísmo. Pelo contrário, serviço será um ato
de comunidade. Segunda observação é que quem ama serve. O apóstolo Paulo vai dizer que o amor faça com que vocês sirvam. Quem ama serve. Quem de fato vive na perspectiva do amor sempre servirá. E eu penso o seguinte, pessoal, Deus está muito mais interessado em sua motivação ao servir do que quão bem presta seu serviço aos outros. Deus está mais preocupado em que seu coração seja um coração de serviço. E aquilo que vai acontecer como consequência do serviço, isso é secundário. Nosso desafio dessa semana é que você se coloque disponível para servir. Pense aí numa área da igreja que você gostaria muito de trabalhar, pense em algo que está deficitário e que na hora que você estiver lá vai ajudar bastante a fazer com que muitos cresçam. Porque esse é o nosso objetivo. Juntos para que muitos creiam. Juntos para que muitos creiam. Que Deus te abençoe.